assim? Eu tô ouvindo vozes de novo? Tem alguém aqui. Assim. Outra marca de Fjordurmund. É, esse lugar devia ser do reino da Sigrun. Um primeiro posto antes da expansão. Outro guindaste. Pena ver o lar da Sigrun em um estado tão ruim. Se quiser passear pelo reino dela, Mimir, você pode não gostar de tudo o que vai encontrar. Ela amava outro antes de mim. É, tem coisas piores que descobrir sobre quem a gente ama. Sim, com certeza. Muito bem. Talvez essas runas contenham um pouco da história desse lugar. Veja, a outra metade da chave. Eu sabia que as peças se encaixariam. Tô louco pra ver de qual fechadura ela é.
Gracinha, vocês podem vir ajudar uma donzela, por favor? Aqui fala de um feitiço que adormece trolls e de uma relíquia mágica que serve de contrafeitiço. Vocês podem vir ajudar uma donzela, por favor? Um instrumento musical da sua terra natal, não é? Sabe tocar? Sim. Uma palhinha? Não. A gente pegou todos os artefatos do Templo do Tyr. Que tal uma visita a um certo anão comerciante? Não pode ser. Mas é. Ah, Mimir.